Mas também a gente já não passa para aqui para as coisas. Mas nunca passámos aqui. Estávamos a fazer uma estrada. Mas eu fiquei descansado porque vi carros grandes como pois? Este. Se eles passaram. Claro. Mas aquela ponta é muito apertada. Tinha. Pois é. Não posso pensar nisso. Pois não. Mas eu fico muito devagarinho. Isto é para importar qualquer coisa. É. A história de Vila Verde, depois tocava a museu ou a estrada. Não estavas a vê-lo? É para vir apanhar esta.
aventura. Os GPS não são, não é? Este faz uma coisa, os outros fazem. Os outros não mandavam por aqui. Os outros. Não me digam que não tinhas uma aventura. Agora vamos apanhar à saída da ponte onde a gente devia sair. Eu só vejo duas vezes, voltar para trás.